Amém. Nós temos meditado sobre Davi e na semana passada, né, já falamos várias vezes, estamos olhando o Evangelho através de vários flashes, imagens da vida de Davi. Na semana passada nós meditamos sobre Davi e a arca. E ao, ao meditar a respeito disso, eu falei na hora né, que, no meio da, da, da preparação, eu é, é, quis dar um passo atrás. Porque eu acho que há algo fundamental sobre o Evangelho, sobre é, a vida que grande parte das pessoas no meio evangélico estão vivendo, e como a igreja é, está vivendo, é, em distorção aquilo que o Evangelho é. E eu acho que esse texto de 1 Samuel 5, de 1 a 4, coloca isso de uma maneira muito clara para nós, para nós sondarmos nossos próprios corações. É, o nosso momento não é? da igreja e comecemos por nós mesmos e olhamos para a igreja. Então, eu ainda vou falar sobre a arca não é? e sobre esse, essa, esse acontecimento, só que andando um pouco para trás, para é, enxergarmos isso, já que já falamos bastante sobre Davi levando a arca para Jerusalém, aqui. Em 1 Samuel 5, de 1 a 4, diz, Os filisteus, pois, tomaram a arca de Deus e a trouxeram de Ebenezer a Asdod. Tomaram os filisteus a arca de Deus e a colocaram na casa de Dagon e a puseram junto a Dagom. Levantando-se, porém, de madrugada, no dia seguinte, os de esse eis que a Dagon estava caído com o rosto em terra diante da arca do Senhor e tomaram Adagom e tornaram Apolo no seu lugar. Levantando-se de madrugada no dia seguinte, pela manhã, eis que Adagom jazia caído com o rosto em terra diante da arca do Senhor. E a cabeça de Dagon. e ambas as palmas das mãos estavam cortadas sobre o limiar. Somente o tronco ficou Adagom. É... A Bíblia, Cheia de teofanias. É? Teofania basicamente, é, é, nós temos isso é, várias vezes no, no Velho Testamento e no, e, e no Novo Testamento: é a manifestação visível da glória de Deus. Deus é o Deus invisível, Deus nunca foi visto. Por nada e por ninguém, porque Ele é o Deus invisível. Né? Essa é uma das razões mais é, básicas. Uma coisa invisível que possa ser vista não é invisível. Então Deus não pode ser visto, né, porque Ele é o Deus invisível, mas Ele manifesta a sua glória de maneira visível. E quando Ele faz isso, isso é uma teofania. A Bíblia tem é, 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 várias teofanias. Mas há algo especial sobre a arca quando nós pensamos na teofania, e quando nós pensamos na face de Deus, na, na presença imediata é, da face é, de Deus. E todos nós nessa sala somos pessoas. Então nós temos um rosto, nós temos um rosto físico, não é? e que é a porta relacional. É, entre nós, isso significa que nós temos um ponto espacial que nós chamamos é, é, de, de face, né, de rosto, mas isso é mais do que só um ponto espacial. Isso também é uma ideia, a ideia de face, né, de, de rosto. Nós falamos assim para as pessoas: diga isso na minha cara. Ah, é, ou então, aquela pessoa está falando de mim pelas costas. Então o rosto é o lugar onde você realmente conhece a pessoa. Você fala na minha cara, você fala diretamente para mim, falar comigo realmente. Não é? Falando pelas minhas costas, você está falando é, por trás, não, é? não está falando diante de mim, diante da minha face. Então se eu estou apenas olhando para as costas de alguém, eu não vejo é, o seu rosto. E eu não estou totalmente certo de como ela está se expressando. Quando eu me tornei pastor aqui, a primeira coisa, durante a minha infância, a vida inteira, aquela era cheio de cadeiras. E ficavam então os membros do ministério, presbíteros, pastores, sentados aqui atrás. E eu achava horrível. Eu não conseguia entender o que a gente tinha que fazer ali, porque a gente não estava olhando para. É... As pessoas, na hora que estavam pregando, na hora que estavam falando sobre a palavra de Deus, e o rosto me diz um monte de coisa: os olhos, a expressão, a entonação, porque o rosto é a porta relacional das pessoas. Portanto, porque Deus não é físico? Não é? Seu rosto não está preso a um lugar como é, o meu está. Não há um lugar específico que você tem que ir para encontrar a face é, de Deus. Hoje só está aqui cara a cara comigo quem está aqui. Então, o rosto de Deus, embora não seja espacialmente localizado, é uma coisa definida, bem definida. A face de Deus significa que, embora Deus esteja em toda parte, é possível estar face a face com Ele. Ele está em toda parte e todos os homens nele existem, se movem, pensam, mas não estão diante da sua face. Ver face a face, coração a coração, é, olho a olho, é, centro é, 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 relacional diante do centro relacional de Deus. É, ter a porta relacional de Deus é, é o que nós precisamos. Não é? Então hoje é, muitas pessoas é, não são mais tão distantes como é como já foi a nossa cultura há pouco tempo atrás da ideia de é, espiritualidade não é? e as pessoas pensam não nós podemos nos aproximar de Deus isso é ótimo né? Deus está na natureza está no, na, na, na criação no mar quando você olha para uma árvore quando você olha para o céu e é, estamos olhando para vários lugares e achamos que realmente podemos ver mais Deus de determinada forma é, ou de outra, mas o que a Bíblia ensina sobre a proximidade com Deus, sobre a face de Deus, sobre estar é, diante dele e como devemos nos aproximar? E nós chegamos então nessa situação interessante. É, por um momento não vamos pensar é, em, em Dagon, vamos relembrar um pouquinho que falamos semana passada. É, nem sempre todos estão em... Todos os cultos, nós vimos é, alguns incidentes é, com a arca. Não é? É, sempre que uma pessoa entrava na, na presença de Deus, se aproximava da face de Deus, na Bíblia, há um tipo de teofania para. Para mostrar algo dessa glória. Por exemplo, quando Abraão, em Gênesis 15, entrou na presença de Deus, ele viu uma panela fumegante e uma tocha ardente que passou sozinha entre os animais que tinham sido partidos com ele. Em Gênesis 15, como ele falou. Quando Moisés, pela primeira vez. Esteve face a face com Deus, nós sabemos que isso foi diante de um arbusto que começou a queimar, mas não se consumia, a sarça era uma teofania. Não é? Quando Jacó realmente encontrou Deus face a face, Deus era um poderoso lutador no escuro que lutou com ele, é? o anjo do Senhor, e nós é, a... Cada uma dessas teofanias tem muito para ensinar a nós. Nós podemos meditar é, é, e retirar um. um é um tesouro precioso e profundo de cada uma delas, Jó por exemplo quando finalmente, Jó ficou falando ah, se eu conseguisse, se eu pudesse estar com Deus, se eu estivesse diante dele eu falaria isso, eu faria aquilo grande parte do livro, Jó está dizendo isso então chega um momento em que Deus se manifesta e Deus fez isso no meio de uma tempestade assustadora um tornado e uma manifestação é... é física da presença do Deus é, invisível, uma teofonia em outras palavras, Deus conecta algumas vezes, várias vezes na Bíblia a sua presença a presença da sua glória a algo visível a algo tangível um arbusto, é, a nuvem que cobria Israel e que de noite é, era como uma coluna de fogo e Apesar de haver essas várias teofanias por toda a Bíblia, há apenas um objeto é, é, pelo que a gente pode dizer é, na Bíblia toda, em toda a história, que rotineiramente havia manifestação de uma teofania, que era a arca da aliança. O que queremos é, perguntar a nós mesmos é que é a arca e foi o que nós é, vimos semana passada e vimos na né, relação com Davi com Uzá, com levá-la para Jerusalém o que é, é é a verdadeira relação com Deus então é o que significa para nós o que isso nos diz sobre nos aproximar de Deus foi o que nós meditamos como é, experimentar a presença de Deus é, o que isso diz a respeito de nós A respeito do mundo Do pecado Do que Deus fez em Cristo E em Êxodo 25, 10 Deus diz Faça uma arca de madeira de acácia Com um metro dez centímetros De comprimento, 70 centímetros de largura E 70 centímetros de altura E então a arca era esse baú Era essa caixa né? A gente viu um metro e dez de comprimento Setenta metros de, de, de altura E largura ou seja não é algo grande não é não era algo espantoso pelo tamanho e é, se você vê os caçadores da arca perdida de Spielberg né é, com Harrison Ford a arca é, é mais é, impactante é assim, é maior do que é, do que é descrita na Bíblia, nós sabemos então que ela estava totalmente coberta de ouro, e havia anéis de ouro no lado, no qual você colocaria varas com as quais ela seria carregada para nunca ela ser tocada. Nós vimos como ela também não podia ser vista, ela era sempre é, coberta, ela só era levada pelos levitas, os coatitas, depois que os filhos de Arão é, cobriam tudo. Para que nem os outros levitas vissem, então eles, essa família especial, carregava, e no topo da, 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 desse, desse baú, dessa caixa, não é? É, havia uma, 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 uma tampa bem grossa de ouro, coberta de ouro, que era chamada de propiciatório. É? Quando a gente vê o, o homem da palavra dizendo: oh Deus, se propício a mim. Não é? Ou seja, prover para mim um sacrifício que aplaque a sua ira, que é o que propiciação é. Então, essa, essa placa era o pro, propiciatório. E, de ambos os lados é, dessa, dessa caixa, havia anjos com asas viradas uma para a outra. Dois anjos. Na verdade, então, querubins, não é? por causa da, da descrição dos... Querubins são muito importantes porque os querubins são os anjos da face de Deus. Quando Isaías, por exemplo, é, vê: é, entra no templo no ano que morreu o rei Uzias e vê o Senhor assentado num trono, então são os querubins da glória. Eles são os anjos da face de Deus. Eles simbolizam é, é, isso. As poucas pessoas que já tiveram uma visão da presença de Deus. Como Isaías é, descrevem é, os querubins, porque é, eles são é, o sinal, são os anjos da, da, da presença, da, da face é, de Deus. Então a Arca da Aliança era uma caixa de ouro com essa, com essa tampa, com esse propiciatório e com esses dois é, é, Querubins, e dentro dela estava algumas coisas, como a tábua da lei que Deus deu é, a Moisés com os dez mandamentos. E ela era colocada no Santo dos Santos, que era a parte mais interior é, do tabernáculo, e ficava lá no fim. Não é? Se você já viu qualquer filme, ou vai numa grande empresa, você sabe que é, a sala do poder, a gente pode dizer assim, ela fica sempre no fim. Você nunca entra numa, numa grande empresa e o seu está sentado na, na portaria, né? Para chegar até ele, você vai, vai ter que entrar muito, vai ser muito difícil chegar até lá, né? Se você vai no palácio, o rei tá lá, a sala do trono é bem interior, não fica ali na, na porta ou rapidamente acessível. É... é a sala do poder, não podemos dizer assim, seja numa empresa, seja num palácio, é sempre bem interna. Por quê? Porque é difícil. Ah, toda uma triagem para você conseguir chegar é, até lá e a não ser que te deem realmente acesso, você não chega, não é? Você não chega lá na empresa e vai lá bater um papo com o senhor, fazer uma pergunta a ele. Você não, chega no, não, não chegaria num palácio e entraria por uma porta e daria de cara com o rei para perguntar algo a ele. Chegar, né, por exemplo, na China, era cidade proibida. Nunca ninguém jamais entrava naquele lugar onde ficava o imperador. É assim. Então, o tabernáculo tinha essa, essa sala dos fundos. O tabernáculo tinha um lugar chamado Santo dos Santos. E no meio do Santo dos Santos não havia nada a não ser. A arca da aliança. Ninguém poderia ir lá, como eu disse, a sala do poder, você tem que ter acesso, é muito limitado, né? só quem podia ir lá era o sumo sacerdote uma vez por ano, com, com sangue. E Moisés foi autorizado, apesar de ele não ser sumo sacerdote, é óbvio que os, os sumo sacerdotes de Israel, o, o, é, Moisés era levita, né? o irmão dele foi o irmão mais velho, o primeiro sumo sacerdote Arão, Moisés foi autorizado a entrar e olhar a arca, apesar de não ser sumo sacerdote, não é? E ele escreve sobre o propiciatório entre os querubins, onde aparecia a cabote de Deus, a glória pesada da presença de Deus. Isso é uma teofania. Como eu disse, nenhum objeto é ligado a uma teofania tão constante. Quanto à arca, tem a teofonia que Jó viu, a que Moisés viu na sarça, é, e você tem a que Isaías viu, e você vai ter várias assim manifestações visíveis da glória invisível de Deus. Mas não ligada a algo durante tanto tempo quanto é, a arca. Então é a luz pesada, a palavra quer dizer peso, né? e, e luz e glória é, de Deus. E a voz de Deus então, sairia da, é, é, do meio dessa teofania sobre o pro, propiciatório entre os querubins que estavam virados um para o outro ali no propiciatório. Então, o que, que isso tudo significa? Ninguém podia tocar na arca, a gente viu isso na semana passada, ninguém podia voltar e olhar para a arca, exceto naquelas ocasiões muito raras e incomuns. E que Deus tinha determinado de como o sumo sacerdote entraria lá, não sem sangue e sem todos os cuidados que Deus estabeleceu. Isso significa que Deus temporariamente se apega a um arbusto e conversa com Moisés na teofania da, da sarça. Ele temporariamente se apega a um turbilhão, a um tornado, numa tempestade, e então ele conversa com, com Jó. Assim por diante, mas ele, não temporariamente, como é na, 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 na sarça, no turbilhão, no, no tornado, é, ele é, rotineiramente se liga é, nessa coisa particular, de maneira visível e tangível, manifestando é, a glória da sua presença na arca da aliança. Então, a história que a gente leu é que, é, na verdade, é, a gente anda um pouco para trás, porque o que a gente viu era fundamental, mas andar para trás vai nos mostrar algo muito peculiar para nós hoje, que também era naqueles dias. E nós podemos chamar essa, essa parte da história. Na qual nós voltamos para trás da história da Arca Perdida. Não é? Por acaso, o nome do filme de André é Os Caçadores da Arca Perdida, por outra razão, é? já que quando Jerusalém foi destruída, o templo também foi e a arca se foi. E a história de André é tentando encontrar a arca agora, não é? no filme de, de 81. Não é? e, então a história começa aqui, a gente viu em 1 Samuel 4, nós podemos ser breves. Mas nós temos que ter uma visão é, de como é, as coisas aconteceram. Basicamente, Israel estava numa decadência espiritual e numa deteriorização moral, social, é, espiritual. Enfim, estava tudo caindo aos pedaços espiritualmente, moralmente, socialmente, e isso foi simbolizado. Aquela, aquele momento foi simbolizado pelos dois filhos de Eli, que eram sacerdotes, Ofni é? e Fineias, e Eli era o sumo sacerdote, e ele era um cara bem intencionado, mas um péssimo pai. Não é? E os seus dois filhos, Ofni e Fineias, estavam realmente administrando é, as coisas no, no um tabernáculo, não é? e eles eram totalmente corrompidos. Eles roubavam as coisas é, de Deus, e eles é, desviavam as pessoas da, da verdade, eles seduziam mulheres que iam é, prestar é, culto. Enfim, era o retrato do que Israel era naqueles dias, estava estampado na vida de Ófrey e Finéias. E o sinal de que as coisas estavam realmente ruins em Israel foi que é, não havia uma indignação. Mesmo Eli, você vê que Deus vai jurar que a casa de Eli nunca mais vai servi-lo, porque Eli sabia que os filhos estavam errados, brigava um pouquinho, mas não fazia nada, definitivamente, para consertar aquilo. Ele acabava sempre. Passando a mão na cabeça dos filhos, não é? em vez de honrar a Deus, ele honrava mais seus filhos, é o que Deus diz, e por isso, através de Samuel, pequenininho ainda, numa visão, numa história famosa, não é? que Samuel começou a ouvir Deus falar e ele falava com Eli, e até que ele falou assim: não, É Deus falando com você, quando ele falar, fala, fala que o teu servo ouve, mesmo garoto, a mensagem de Samuel, essa história é contada para a gente desde que a gente é criança mas quase sempre não me contavam muito que Samuel fala: que "O teu servo ouve, não é tal". Mas não falava que Samuel ouviu, que Samuel ouviu que a família de Eli ia ser destruída e que nunca mais haveria um sacerdote na família dele por causa dele. Ele era um homem que ele não fazia parte daquela, daquela é, é, do, dos erros que os filhos faziam. Ele era alguém temente, mas ele honrava mais seus filhos do que a Deus. Então ele ralhava, mas é, não fazia nada definitivamente. É, o seu coração é, estava muito mais preso aos seus filhos do que ao zelo pelo Senhor. Então ninguém exigiu nem ele nem ninguém, porque essa era uma decadência é, geral. Significa que estava todo mundo feliz como as coisas eram. Deus não precisava ser realmente a prioridade de todo mundo. As coisas que Deus falou não precisava ser o centro da vida. Ninguém achava que era nada demais Deus não ser o alvo, o centro, e todo mundo viver para a honra dele. Todo mundo achava que outras coisas realmente eram importantes e que Deus fazia parte ali, mas não era é, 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 aquilo que realmente é, as coisas deviam girar em torno. E Deus é, disse assim, em 1 Samuel 3, de 11 a 18: Vou realizar em Israel algo que vá, fará tinir os ouvidos de todos os que ficarem sabendo. Nessa ocasião executarei contra ele tudo o que falei contra a sua família, do começo ao fim. Pois eu lhe disse que julgaria a sua família para sempre, por causa do pecado dos seus filhos, do qual ele tinha consciência. Seus filhos se fizeram desprezíveis e ele não os repreendeu. Por isso jurei a família de Eli: Jamais se fará propiciação pela culpa da família de Eli, mediante sacrifício e oferta. Samuel ficou deitado até de manhã, e então abriu as portas da casa do Senhor. Ele teve medo de contar a visão a Eli. Foi isso que Deus tinha dito para Samuel criança. Mas este chamou e disse: "Samuel, meu filho, estou aqui", respondeu Samuel. Ele perguntou: "O que o senhor lhe disse? Não esconda de mim. Deus o castigue e o faça com muita severidade, se você esconder de mim qualquer coisa que ele falou". Ou seja, ele colocou Samuel, talvez se ele tratasse os filhos dele assim, não é? Então Samuel lhe contou tudo e nada escondeu. Então ele disse: "É o senhor, que faça como lhe parecer melhor. É estranha até a resposta de Eli, não é? Nem aí ele realmente vai fazer alguma coisa, mesmo que tardiamente. Ele reconhece que tudo é verdade e que vai ser assim. Nós sabemos que Abiatá, lá depois que Davi morre, é morto. Por Salomão, é o último descendente de, de Eli. É, nós sabemos que todos os outros foram mortos, porque Davi, um dia fugindo de Saul, foi até o lugar onde estava todos os sacerdotes, uma cidade onde ficava os sacerdotes da família de Eli, que era quem estava é, é, no centro da, da, disso, e ele criou cria uma arma, Davi, porque ele estava fugindo de Saul e não tinha arma, estava fugindo pelo, pelo deserto, sem arma, sem nada, e os sacerdotes disseram: "Olha, não tem arma aqui, não é? Só tem sacerdotes mas tem a espada de Golias que você matou Golias e a espada está aqui e Davi pediu a ah, me dá essa mesmo melhor essa espada do que ficar sem espada deram a espada para Davi Samuel Saul foi lá e matou todo mundo e só um escapou chamado Abiatar ou seja com isso Deus cumpriu parte da sua promessa de todos da família de Eli iam ser tirados ninguém ia servir a ele como sacerdote só sobrou Abiatar nós sabemos que Abiatar fugiu procurou Davi, contou essa história viveu com Davi, quando Davi se tornou rei, ele se tornou sacerdote é, na, no reinado de Davi mas quando Davi morreu é, nós sabemos por causa da, da, da sucessão de como ela aconteceu é, Salomão mandou matar Abiatar e quando Abiatar é morto, Deus disse Abiatar, o último da família dele, foi morto para se cumprir a palavra que eu disse que da família dele, ninguém mais me serviria, foi o que Deus tinha dito através de Samuel. Portanto, é claro, Israel havia afundado, eles entraram em uma guerra com os filisteus nesse período e as coisas estavam indo muito mal. E de repente alguém disse: Espera um minuto, vocês conhecem a história, né? a nossa história? Nós é, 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 subimos contra Jericó com a arca e rodeamos a cidade com a arca e os, as muralhas caíram. Vocês, vocês conhecem a história? E nós pensamos que não íamos poder entrar na terra prometida, por quê? Porque estava o Jordão, não tinha como atravessar o Jordão. E o que, que Deus falou? Para os sacerdotes irem com a arca da aliança. E quando eles tocaram a água do rio com seus pés, carregando a arca. O rio se abriu igual mar vermelho. E nós passamos em terra seca. Sempre nesses momentos decisivo, a arca estava lá e as coisas aconteciam. Então eles lembraram de todas as histórias e é, todas as vezes que Moisés entrou é, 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 em peleja com Josué e a arca estava envolvida, as vitórias, eles disseram, Uau, é isso, é a resposta. Então eles. Enviam um Ófin e e eles vão pegar a arca e eles voltaram, e é nos dito em 1 Samuel 4, que quando eles trouxeram a arca ao acampamento, os, o exército de Israel ficou tão animado, não é? Que começou a gritar e louvar e cantar que os, os filisteus ouviram aquilo. A Bíblia diz quando a arca da aliança do Senhor entrou no acampamento, todos os israelitas gritaram tão alto que o chão estremeceu. E os filisteus, ouvindo os gritos, perguntaram: o que significa todos esses gritos no acampamento dos hebreus? Souberam que a arca do Senhor viera para o acampamento e os filisteus ficaram com medo e disseram: Deuses chegaram ao acampamento. Ai de nós, nunca nos aconteceu uma coisa dessas. Ai de nós, quem nos livrará das mãos desses deuses poderosos? São os deuses que feriram o Egito com toda a espécie de pragas no deserto. Sejam fortes filisteus, sejam homens ou vocês, se tornam escravos dos hebreus, assim como eles foram escravos de vocês, sejam homens e lutem. Então os israelitas partiram para a batalha no dia seguinte, com suas bandeiras, seus estandartes, e o Senhor está ao nosso lado, não é? É, com, com seu slogan, e eles foram totalmente abatidos e mataram 30 mil do exército de Israel. Naquele dia, isso nunca tinha acontecido antes. Nunca a arca tinha ido a uma batalha ou cercado uma cidade como Jericó em que a vitória não tivesse chegado a Israel. E um jovem mensageiro correu é, milhas e milhas, quilômetros e quilômetros, para dar a notícia ao velho sacerdote Eli. E ele perguntou: meu filho, o que aconteceu? Eles: Nós fomos derrotados. E do exército de Israel, 30 mil homens foram foram mortos. E seus dois filhos levaram a arca. E os seus filhos foram mortos também. E os filisteus ainda levaram a arca com eles. Eles pegaram, a Bíblia diz que ele ouviu isso e caiu para trás, quebrou o pescoço e morreu. Quando ele mencionou a arca de Deus, ele. Caiu da cadeira para trás, ao lado do portão, quebrou o pescoço e morreu, pois era velho e pesado. Ele liderou Israel, foi o líder de Israel por 40 anos. Sua nora, a mulher de Finésia, estava grávida e perto de dar à luz quando ouviu a notícia. De que a arca de Deus havia sido tomada, e que seu sogro e seu marido estavam mortos, entrou em trabalho de parto e deu à luz, mas não resistiu às dores, dores de parto. Enquanto ela morria, as mulheres que a ajudavam disseram: Não se desespere, você teve um menino. Mas ela não respondeu nem deu atenção. Ela deu ao menino o nome de Cabode, e disse: A glória se foi de Israel, porque a arca foi tomada, e por causa da morte do sogro e do marido. E ainda acrescentou, a glória se foi de Israel, pois a arca de Deus foi tomada. 1 Samuel 4, 18 a 22, né? Isso é o que acontece imediatamente antes daquele texto que a gente leu no início sobre a arca e Dagom. Os filisteus capturaram a arca, levaram de Ebenézer, que é onde a batalha aconteceu, um lugar famoso por outras razões, não é? E foi levada para as que é uma das cinco maiores cidades é, dos Filisteus. Eles tinham cinco grandes cidades. E uma das maiores era as Eles levaram a arca para lá. E nós vamos olhar alguns detalhes aqui. Uma das razões pelas quais é, é, esse incidente, eu quis voltar a ele, apesar de nós já termos falado sobre a arca e Davi levando a arca de volta, é que é, Dagon era Deus. Agora, que tipo de Deus é, Dagon era? Ele era o Deus do milho. Uh, e ele era o Deus da colheita do milho. Ele é o Deus da fertilidade do milho. Ele era o Deus do milho. Que vai mostrar que você pode fazer um Deus de absolutamente qualquer coisa. Vamos ver, O Deus do milho. Toda essa história, é, a arca Dagon. Então, Dagon era o Deus. Do milho. E quando eu soube disso, né, há muito tempo atrás, estudando a Bíblia, o Deus do milho, uh, tudo bem, nós moramos no Rio de Janeiro, uh, nós uh, não, não temos aqui grandes plantações de soja, de milho. Ou seja, a agricultura do Brasil, que é uma das maiores potências em agricultura que existe, não está. Concentrada aqui, não é? Então, é, a gente entenderia menos é, servir ao Deus do milho como é, eles aqui, mas você pode fazer, e, e eu, um Deus de qualquer coisa. Não é? Esses eram um dos principais deuses, porque era uma, uma, uma coisa essencial na economia dos. É, filisteus. Eles produziam milho. Toda a, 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 a nação dos filisteus dependia de boas colheitas de milho, que é, aumentassem a produção de milho. E os agricultores vieram e ofereci, ofereciam sacrifícios assim é, a Dagom de todas as formas e cultuavam com esse propósito específico de que o, o milho dele se multiplicasse. Agora, quando os filisteus colocaram a arca de Yavé, né, a arca de Deus, no templo de Dagon, esse deus do milho, eles estavam testemunhando o que consideravam a, a verdade da sua cosmovisão, que é muito parecida com com o que nós temos hoje, que é o paganismo. Nos ensina o que o paganismo é e como ele pode ser presente. E às vezes nós percebemos pouco. Qual é a visão do mundo do paganismo? É, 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 eu, por exemplo, essas duas últimas semanas eu estava estudando o livro de Gálatas. Não é? E é um livro maravilhoso. Não é? Uma das coisas mais interessantes é que no capítulo 4 Paulo faz uma pequena sinopse muito interessante da cosmovisão pagã. Ele diz. É, é, Antes, quando vocês não conheciam a Deus, eram escravos daqueles que, por natureza, não são deuses. Então, Paulo diz em Gálatas que os pagãos tomam os elementos do universo é, criado e o adoram. E isso é bastante é, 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 simples, mas aqui está o que é importante, o que domina é, as coisas. Quais foram os elementos do universo? As coisas básicas. Uh, trabalho, colheita, beleza, é, atletismo, festas, entretenimento, sol, a lua, as estrelas, o rio. Todas as coisas que nós precisamos. Precisamos do rio, vamos beber água como? Uh. Precisamos é, de colheita, precisamos de trabalho. São essas coisas, esses elementos, todos eles que é, se tornaram deuses. Cada elemento, cada coisa básica, diz Paulo. O que os pagãos fizeram foi que eles tomaram essas coisas e as deificaram. Como Dagon é o deus do milho. Não é? tiraram delas o que é significado, meu trabalho vai dar o significado da minha vida, é, tiraram prazer, deleite, honra, razão para viver, enfim, autoestima. Eles viram que havia um espírito atrás de cada uma dessas coisas. Como resultado, você poderia escolher qual elemento básico do mundo que você queria adorar. Cada um tinha o seu próprio Deus. Como eu disse aqui no Rio, talvez você não se interessasse muito pelo Deus do milho, o Deus da soja. Cada um tinha o seu próprio culto. Essa é a cosmovisão pagã. Cada um tinha o seu próprio sistema. Havia deuses múltiplos e religiões múltiplas, como múltiplos cristianismos, como a gente pode ver daqui a pouco a, o, o grande atleta ele viria adorar o deus o deus é, é, atlético é? o fazendeiro é, adoraria o deus do milho adoraria dagom por exemplo entre outros e uma pessoa bonita podia adorar a deusa da beleza o deus da beleza e depois havia sempre Baco. Né? É, se você fosse jovem numa universidade de Atenas, nos dias de Paulo, você então ia querer entrar é, numa fraternidade lá né, e você adoraria Baco. A juventude, a festa, a, a curtir a vida. Então, você adoraria Baco. Porque você ia falar: isso é que é ser jovem, isso é que é ser. É daí que vem a minha identidade, é o que eu sou, é o que vai me dar. Você vê. Qualquer coisa, nessa cosmovisão pagã, então, a verdadeira questão não era qual Deus era o verdadeiro, mas qual o Deus é mais funcional. Eu sou casado, o que é esse Deus? Qual é o Deus do casamento? Ó, oh, eu sou solteiro, qual é o Deus da, da festa, de, da, da noitada? É Baco, ah, então eu vou adorar Baco. Para mim, Baco é que é bom. Ah, mas tem o mas eu não planto nada. Tem nada a ver com a plantação. Essa é a cosmovisão pagã. Você vê, quando você começa a pensar nela, como ela é onipresente na nossa cultura e na igreja. A questão não era qual é o Deus verdadeiro, mas qual é o Deus funcional para minha faixa etária, para eu ser, se eu sou casado ou solteiro se eu estou precisando me estabelecer na vida economicamente ou se eu sou um plantador de, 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 de milho de soja, nessa visão de mundo ninguém se sentou ao redor dizendo qual é o Deus real qual é a verdade o que que o o verdadeiro Deus diz. Nessa cultura, nessa cosmovisão, ninguém pensa isso Quando os filisteus tomaram a arca da aliança na batalha, eles não estavam dizendo, não achamos que Jeová é Deus. Não, não. Você vê que eles acreditavam que ele era Deus. Ele, Agora eles trouxeram aqueles deuses, os deuses chegaram ao acampamento deles, os deuses que fizeram aquelas coisas no Egito e que venceram aquelas batalhas e. Agora ficou difícil, vamos ser homens, ele diz, né? Vamos ser valentes para lutar, porque agora o Deus da guerra lá de Israel está no. Então eles não ficaram discutindo. Será que esse Deus é... qual é a verdade? Não, não Na cosmovisão pagã, o interesse não é a verdade, é é funcional para mim, serve para mim. Eles não tinham dúvidas sobre a existência de Evé. O Deus de Israel, mas eles achavam que a batalha tinha provado, a batalha que eles travaram e venceram, de que esse Deus não era tão funcional como o Dagon, é, foi para eles. Então, é quando a arca da aliança do Senhor entrou no acampamento, todos os israelitas gritaram, a gente viu, e eles ficaram assim. Então, a questão do paganismo nunca é: isso é certo, é a verdade. Isso aí é a verdade ou não é a verdade? Isso é o que Deus disse. O Deus é Deus verdadeiro ou não? O paganismo não, não tem essa pergunta. O paganismo nunca está interessado. Essa doutrina aí é certa ou errada? Não, nunca está interessado nisso. O paganismo nunca está interessado. O que é a verdade? Não, não. A cosmovisão pagã, ela pergunta. Isso funciona? Isso aí com casamento? Isso aí, então, isso aí faz milho crescer? Milho. Estou precisando que milho cresça, porque eu planto milho. A nossa economia que depende de milho. Ah, não, esse daqui é o Deus do milho. Esse aqui é o Dagom. Para crescer milho é com Dagom mesmo. Então esse Deus que eu adoro. Adoro o Deus que vai resolver o problema do milho, porque esse é meu problema. O meu problema é o milho. Então o paganismo é incrivelmente pragmático. Não é? Nós não vivemos só numa cultura pagã. Nós vivemos numa igreja que em grande parte é pagã. É por isso que as pessoas querem uma reunião para os casados. É, isso aí resolve o casamento. É isso aí. Qual é o culto para solteiro? O que, que tem aí para quem tem esse tipo de problema? E para quem tem esse? E eu não, não quero saber se a doutrina está certa. Isso aí está funcionando para alguém? Aí alguém conta o testemunho: tá funcionando, porque depois que isso aconteceu. Ah, então isso é o Deus que eu quero. Não quero saber se isso é verdade. Não quero saber se Deus disse isso, se isso é o que a Bíblia diz. Isso aí funcionou na vida daquela pessoa ali. Eu quero aquele Deus ali. Isso é paganismo. O paganismo nunca está até interessado sobre a verdade. É, é o Deus do milho? É o Deus que resolve o problema do milho? Meu problema é o milho. Esse é o Deus, então esse é o que eu quero. Nunca perguntaria, a, a coisa pagã nunca pergunta. é a verdade? É o Deus verdadeiro? É o que Deus disse? Não, é sempre assim, é funcional. Então todos deviam estar aqui nesta noite por uma única razão Cristo. Mas às vezes as pessoas são num culto, umas estão porque estão sem trabalho. Outras porque o casamento está ruim. Outras porque querem casar. Outras porque querem conhecer alguém para casar. Outras porque estão doentes. Não estão pela razão. Cada um está... tem o seu culto. E, certamente, se alguém começar a ensinar algo mais em direção ao que ela quer, ela vai se inclinar mais para aquilo. Isso é paganismo. A questão no paganismo não é, então, o que é certo, o que está errado, o que é a verdade. Então, eles puseram a Arca da Aliança no templo, bem... É, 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 na primeira noite algo aconteceu. Dagom caiu diante da arca. E eles vêm no dia seguinte de mansedinho e é meio engraçado, né? Diz havia Dagom caído com seu rosto em terra diante da arca do Senhor, aqui o Senhor é Yahvé, né? no, no original. Eles pegaram Dagom e colocaram de volta em seu lugar. Então você imagina os sacerdotes, é, o que, que eles pensaram? Ah, se eu pegar essas pestinhas que entraram aqui no templo ontem, porque só pode alguém ter derrubado é, Dagon. Né? Se eu botasse a mão nesses adolescentes filisteus que, que entraram aqui e é, eles pensaram que alguma coisa derrubou. Eles estavam é, tentando descobrir quem, quem derrubou o que aconteceu, mas na manhã seguinte, quando se levantaram, estava Adagão caído de bruços, de novo, no chão, diante da arca do Senhor. Sua cabeça e mão haviam sido quebradas, e estavam num umbral, só restava o corpo dele. Isso é importante: cabeça e braço quebrados, e só o tronco ficou. Ah, os sacerdotes sabiam o que isso significava. A cabeça é, é, é o lugar da sabedoria, e as mãos. É, são um sinal de poder, por isso que Deus fala assim: a minha destra será contigo, o, o teu braço Santo nos deu a vitória, porque destra, braço, fala de poder, né? enquanto, enquanto a cabeça fala de sabedoria. E o que estava sendo dito aqui é que Dagon era uma tolice absoluta, era uma tolice, não havia sabedoria e também era totalmente impotente. Braços e cabeça. Ou seja, ele estava completamente vazio. Ele não tinha nem verdade, nem poder. E a maneira como a história vai, é, a gente tem que é, terminar, mas é extremamente interessante e importante. Na verdade, se você lê. Ele continua por muito tempo no texto, mas realmente faz mais sentido se você contar isso é, mais rápido, não é? Para nós é que o que acaba acontecendo na cidade de Asdod, as pessoas dizem, é, bem, talvez isso tenha sido só vandalismo, não é? Alguém derrubou Dagon, mas logo, é, junto com isso, uma praga terrível se espalha pela cidade. E as pessoas começam a morrer em massa. Né? Tem uma epidemia. E eles dizem... Olha, vamos enviar a Arca para Gate", Que era outra cidade importante é, dos filisteus. Eles mandaram para Gat. E quando chegou a cidade de Gat... Começou uma praga lá também. Uma epidemia também. E a parte... Até meio engraçada da história. Não é? Se é que pode é haver uma parte humorística nessa história aqui. É que eles disseram... Oh, vamos enviar ela para Ecron, Que era outra cidade famosa. Bem, eles chegam a Ekron e uma multidão se encontra no portão e diz: eles estão trazendo a arca do Deus de Israel para nos matar. Eles começam um motim. Ninguém queria a arca. O pessoal de Ekron falou: não, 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 não. Esse troço aí já deu um problema danado em Asdod. Aí vocês levaram para Gate. Aí agora lá também está uma epidemia. Agora vocês vão trazer para cá. E mas alguns pensaram: talvez não seja nada disso. Talvez seja coincidência. É? E é interessante quando você lê o Velho Testamento é, como você vê essa, essa, essa luta constante, às vezes faz você pensar que as pessoas são ingênuas, até você olhar é, como a vida é exatamente igual é, sempre foi, os homens presos presos às mesmas coisas. Por exemplo, a gente fala sobre a cosmovisão pagã, quando olha para a nossa cultura, é exatamente a cosmovisão. Infelizmente, quando olha para a igreja, também é a mesma cosmovisão. Não é? E eles, então, fizeram é, é, hemorróidas de ouro e, e, e ratos de ouro, é, simbolizando as pragas que estavam acontecendo com eles. E eles falaram, olha, a gente tem que se livrar... Da arca, eles se reúnem e eles é, colocam a arca num, num, num carrinho, não é? e eles amarram duas vacas que acabaram de parir na cidade. E eles sabem é, é, absolutamente com certeza que, se a natureza seguir o curso, elas vão se virar e voltar para onde os bezerros estão. Elas acabaram de ter os bezerros. Mas, se acontecer algo que não está dentro da normalidade, elas irão para outro lugar. E eles pensaram: olha, vamos fazer isso. Se é, a, as, as vacas, em vez de ir para onde estão os bezerros, forem para outra cidade, então é a arca mesmo que está tendo, fazendo todo esse problema. E a gente vai ter certeza e vamos nos livrar disso. Façam imagem dos tumores que eles. Estavam com tumores e também com hemorroidas, e dos ratos que estão assolando o país e deem glória ao Deus de Israel, aí a vé, Em um momento algum eles duvidavam de que ele era Deus. O paganismo, ele nunca está perguntando o que é certo, o que é errado, o que é mais útil, né? o que funciona. Talvez ele alivie a sua mão sobre vocês, seus deuses e sua terra. Por que ter o coração obstinado como os egípcios e faraós? Estamos dizendo o seguinte: por que a gente vai ficar igual o faraó que ficou insistindo, insistindo e teve aquelas pragas todas? A gente já tem aprendido com o faraó. Não é? Somente quando esse Deus os tratou severamente, eles deixaram os israelitas seguir o seu caminho. Agora então, preparem uma carroça nova com duas vacas que deram cria e sobre as quais nunca foi colocado o jugo, não é? como vai ser colocado. Amarrem-na a carroça, mas afastem delas os bezerros. E os ponho no curral. Coloquem a arca do Senhor sobre a carroça. E ponham numa caixa ao lado os objetos de ouro que vocês estão lhes enviando como oferta pela culpa de terem pego a arca. E enviem a carroça. E fiquem observando: se elas, a vaca, for para o seu próprio território na direção de Bethsemes, então foi o Senhor, foi Yavé, né? Quem trouxe essa grande desgraça sobre nós. Mas se ela não for as vacas, então saberemos que não foi a mão de, de Javé que nos atingiu. E que isso tudo aconteceu só por acaso. Que não tem nada a ver a nossa, as nossas as pragas que está acontecendo conosco com a arca. 1 Samuel 6, 5 a 9. Então diz que as vacas foram diretamente para é, Betsemes, que era a primeira cidade de Israel no caminho para essas é, cidades dos filisteus. Então, no versículo 12, capítulo 6, diz... Então, as vacas foram diretamente para bet mantendo-se na estrada e mugindo por todo o caminho. Não se desviaram as vacas para a direita nem para a esquerda. Os governantes dos filisteus aí seguiram até a fronteira de bet -Semes. E quando chegaram a bet -Semes, todos os israelitas... Ficaram espantados, de repente aparecem as vacas com a arca da aliança, isso é emocionante. Então, eles estão apanhando a arca e começa uma celebração. E eles sempre quiseram ver a arca e o que tinha dentro da arca, né? a arca já tem séculos. Ali, e eles sempre quiseram ver, e a Bíblia diz que eles resolveram olhar dentro, e então vai morrer um monte de gente, diz assim, em 1 Samuel 6, 20. E os homens de Bethsemane perguntaram: quem pode permanecer na presença do Senhor, esse Deus Santo para quem enviamos a arca, para que se afaste de nós? Porque 70 pessoas que olharam morreram. Então, colocaram em outra casa, onde ficou por 20 anos, como nós meditamos no ano passado. Então, os homens de Criate e Jearim vieram para levar a arca do Senhor. Eles a levaram para a casa de Abinadab, na colina, e consagraram seu filho, Aliazar, para guardar a arca do Senhor. A arca permaneceu em Criate e Jearim muito tempo, foram 20 anos. E todo o povo de Israel buscava o Senhor com súplicas. 1 Samuel 7, 1 e 2. Até que finalmente chegou. É, em Davi, como a gente viu na semana passada. Agora sim, o que isso nos diz sobre nos aproximarmos é, de Deus? Eu acabei de contar esse, esse texto e explicamos a história mais ou menos, e o que isso nos diz sobre nos aproximarmos de Deus? Eu suponho que é, a primeira impressão seja, não tente. É, como nós vimos na semana passada, há um abismo, nós vimos como isso é. É, a arca é, na verdade, é a melhor, é, numa imagem, é a melhor visão do evangelho que você poderia ter. Mas a gente pensaria que, para mexer na arca, é, tem que usar uma roupa de amianto, óculos de proteção, porque mexer nisso é quase como mexer com é, é, algo radioativo, né? todo mundo morre. E parece que toda essa história você pensaria, não nos diz nada sobre nos aproximar de Deus. Além do que é, Deus é terrível em santidade, alguns iriam dizer caprichoso. Aqui está um Deus imprevisível, aqui está um Deus santo, aqui está um Deus é, perigoso. Na verdade, todas essas coisas são verdadeiras, menos caprichoso. É claro. Então aqui está o que nós aprendemos. É, Deixe-me colocar isso como um princípio é? É, importante para nós. O que é ensinado sobre como chegar, como se aproximar de Deus, da face de Deus é, aqui? Então, a primeira coisa que eu quero ressaltar é que é, não, vimos, é, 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 não vivemos mais numa, numa, numa sociedade, que a gente pode dizer, moderna. Não é? Estamos... Uma sociedade chamada pós-moderna, apesar de haver várias definições não sempre iguais sobre é, é, a modernidade e a pós-modernidade. Então, mesmo que haja algumas diferenças de opinião sobre o que essas palavras significam, é, você já ouviu a palavra e, é, é, de maneira geral, nós podemos dizer significa que nos últimos. 40, 20, 40 anos para trás, se alguém procurasse, me procurasse, te procurasse, dissesse: Eu estou interessado em me tornar um cristão, mas eu não acredito no cristianismo. Por, Por isso, eu estou procurando, é... e estou perguntando, estou fazendo é, algumas inquisições, e você diria: Tudo bem, o que você tem. É... Para perguntar a respeito disso. Normalmente eles vão dizer o que? Prove-me, diga-me, isso é a verdade? Mostra-me como é a verdade. Como eu sei que é a verdade? Quais são as razões? E quais são os argumentos? Eu não quero ser um cristão a menos que isso seja a verdade. Não é? As pessoas não pedem mais isso hoje. Não é? Hoje as pessoas dizem, isso funciona. E as pessoas que pregam também estão dizendo como aquilo funciona. Você tem um problema? Seu casamento está com um problema? Qual o problema que você tem? Essa é uma pergunta pagã. Não é? Eles não se sentam ao redor e dizem: Esse é o verdadeiro Deus, é o único Deus, essa doutrina é a verdade. Essa é, é a. É a revelação de Deus a respeito disso? É este o Deus vivo? Essa igreja está comprometida com a verdade? Ou essa igreja tem um ambiente legal? Essa igreja as pessoas são muito assim acolhedoras? A gente vai poder fazer isso? Vai poder fazer aquilo? Você vê é, há outros interesses? Isso vai ser útil para mim? Vai funcionar para mim? Como vai funcionar para mim? As pessoas não, não vão perguntar é a verdade? Não. Eles dizem, olha eu eu, eu tenho tentado, né? Aqui, ali, lá, já tentei em vários lugares. Porque ele está tentando achar uma coisa que seja funcional para ele. Ele está procurando a verdade. Isso é uma busca pagã, não é? E... Então, voltamos à abordagem pagã tanto da sociedade quanto da igreja do, dos nossos dias. Funciona? Vai fazer eu me sentir bem? Por exemplo, a abordagem psicológica sempre tem o como objetivo fazer as pessoas se sentirem bem. Não é? Se encaixa no meu horário? Olha, como é que eu oculto? Se encaixa no meu horário? Vai encaixar na minha vida? Vai ser funcional para mim? Olha, se encaixa no que eu estou precisando? Se encaixa nas minhas necessidades? Você vê, a questão não é, é a verdade. É, eu vou ouvir sobre a verdade de Deus. A verdade de Deus vai vai mudar a minha vida? Vai, vai confrontar a minha vida? Não, não é isso que é perguntado. Nem é essa a razão porque as pessoas estão andando para lá e para cá, de igreja em igreja, por exemplo. É, eu não estou usando a palavra pagã de forma pejorativa. Eu só estou tentando dizer que a história se repete. Estamos voltando é, a uma situação em que é, tempos atrás é, seria de uma outra maneira, mas hoje, cada vez mais, nossa cultura é totalmente pagã e a igreja tem. É, Expressado isso, as pessoas não têm tanto problema como é, no início do, é, é, do iluminismo com o sobrenatural. As pessoas não têm, sabe, antigamente pessoas educadas, é, é, elas iam dizer, olha, quase ninguém educado acreditaria no sobrenatural. E se você fosse é, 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 quanto mais educado fosse, mais teria dificuldade com isso. Hoje há todo tipo de espiritualidade alternativa, não é? e assim por diante. Porque nós voltamos para uma abordagem pagã. Mas dessa forma, a gente precisa destacar é, é, isso aqui. Quando Deus colocou Dagon para baixo, não apenas uma vez, não é? mas duas vezes, Ele é, não apenas disse, é, eu derrubei Dagon, é, porque eu sou mais poderoso que Dagon. Eu sou superior. Eu sou um Deus maior que Dagon. Eu sou um Deus melhor que Dagon. Eu sou um Deus mais forte que Dagon. O paganismo aceitaria isso. Os filisteus acreditaram nisso. Ele está com sua mão pesada sobre os nossos deuses e sobre nós. Mas a segunda vez, quando ele cortou a cabeça e as mãos, Deus estava dizendo: Eu sou o único Deus. Eu sou o verdadeiro Deus. É, eu diria para todos aqui, para quem estiver ouvindo pela internet, por favor, não venha para o cristianismo ou para esta igreja porque é excitante, embora eu pense que é, não venha porque você vai receber cura porque vai curá-lo de muitas maneiras nos cura não, é? não venha para o cristianismo porque ele é relevante estou citando é, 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 alguém que é, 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 sempre desviou o evangelho na busca da, da relevância não é? e isso se tornou quase que uma praga se espalhou não é? É, certamente ele é a coisa mais relevante, mas não como a cultura acha as coisas relevantes. Então, por favor, não venha ao cristianismo porque há poder nele para você manipulá-lo. É? Apesar de haver um poder infinito no cristianismo, venha ao cristianismo só porque é verdade. Não venha porque ele conserta casamentos. Venha porque Ele é a verdade. Nunca venha ao Jardim da Luz por uma dessas razões. Venha só por causa da verdade. Se alguém vir só por causa disso, certamente não vai ter dificuldades como as nada. Quase todas as dificuldades que as pessoas têm com o Evangelho é porque a verdade não é o que elas estão buscando. Então elas têm problemas. Com coisas que não são a verdade, é óbvio. Venha ao cristianismo, porque ele é a verdade. é Faça o trabalho duro de, de, de explorar. Pense nisso. Não haja como os pagãos. A nossa cultura hoje é pagã. Grande parte da igreja é pagã. Não diga, realmente, não importa. É, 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 há centros de. de de poder, que funciona o quê? No casamento, que funciona a, na, nessa área da vida, que se funciona na minha vida sentimental, e é isso que eu estou procurando. Deus está dizendo, não, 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 eu não sou um Deus entre muitos. Eu sou o único Deus. Se você vem ao Evangelho simplesmente porque ele é funcional, eu quero que você saiba que há momentos em que é totalmente impraticável e nada funcional ser cristão todas as pessoas que escreveram o Novo Testamento foram assassinadas a maior parte delas não é? é os apóstolos ou seja ou quem escreveu ou quem influenciou quem escreveu a não ser João apesar de ser torturado viver preso e etc então é, é muitas das vezes no, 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 no cristianismo, no evangelho verdadeiro Não vai parecer que está te curando Vai parecer que está te ferindo não é? É, Em que Não parece relevante Paulo diz, nós só vamos considerar A escória do mundo O lixo do mundo Para os gregos É loucura é? Em que não parece ser emocionante Mas muitas das vezes É Cansativo Imagine passar anos na cadeia como Paulo, não era emocionante? O que, então, manterá os cristãos nesse tempo? Você vê, o que mantém o um cristão preso na cadeia durante anos? Não é a emoção. O que mantém alguém apegado é, é, a. Ao Evangelho, quando toda a sua família foi morta por causa do Evangelho, não é porque Deus conserta a família, traz minha esposa, porque na verdade levou, não é? Morreu. Se você sabe que a razão pela qual você é um cristão, não é porque é excitante, é relevante, ou cura, ou vai consertar isso, aquilo, mas porque é a verdade, então nunca, você verdadeiramente foi chamado por Deus. Não há nada em uma situação que vai abalar o que te faz ser quem você é, a verdade de Deus. Como eu disse, nunca seja de Jardim da Luz por outra razão. Se tiver outra razão, não seja, não seja. Há uma igreja em cada esquina. Só seja de Jardim da Luz para dar verdade, por mais nada. Se não for a verdade, em última análise, não será nenhuma dessas coisas. Isso é muito importante. Não seja pragmático nesse ponto. Então pense nisso. Não seja. É, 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 não pense bem. Todos esses argumentos. Eu só quero saber se eu posso sentir é, é, isso. Oh, o, o evangelho vai nos fazer sentir é, coisas profundas, Mas nem sempre você vai estar se sentindo bem. O que isso realmente nos ensina a nos aproximar de Deus? O que nos ensina a nos aproximarmos eh, de Deus? Isso nos ensina uma coisa negativa, primeiro. Basicamente, nos diz uma coisa muito negativa. Então, nos dá um monte de princípios. Eh, na verdade, nos dá um catálogo completo. Não é? Em primeiro lugar, isso nos diz algo muito importante. E que a presença de Deus nunca está permanentemente conectada a nada visível ou algo tangível. Ele nunca está permanentemente conectado a qualquer objeto. Ele é um Deus. É, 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 ele, ele não é um Deus manso. Ele não é um Deus automático. Ele, não é, um, ele é uma pessoa. Ele não é uma força. Ele nem, nem sempre ferve a 100 graus é, ao nível do mar como a água. Não é? Previsível. Aqui essa água, naquela temperatura, e ela ferve. Deus não é assim, Deus não é previsível, ele não é manso, na obra clássica de César, uma das obras, né? É, é, o leão, a feiticeira e o guarda-roupa, as crianças perguntam a, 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 a sobre Aslan, é? o senhor Beaver, que é um, é, um, é um castor, não é? é Pergunta, ele é manso, ele é um leão, não imaginávamos que ele é um leão. Ele é manso e é, ele diz: Você não ouviu o que a senhora Bieber lhe disse? Quem disse que ele era manso? É claro que ele não é manso, mas ele é bom. E eu lhe digo: Ele é um rei. Não é? Então, portanto, embora às vezes ele se conecte a uma pessoa em particular, com um método particular, no Velho Testamento o tempo todo, uma coisa particular, um tempo particular, um lugar particular, um objeto particular, nas teofanias, ele nunca está permanente preso a qualquer coisa, né? ele nunca está permanente preso. Ele te mostrará que ele é soberano, porque ele se retirará, ele curará um e não curará outro, ele tirará Pedro da cadeia e deixará Tiago morrer. Ele ele dará a vitória derrubando as muralhas, com eles rodeando a cidade, mas depois ele nunca mais vai fazer isso. Ele não é um Deus previsível. O mais impressionante dessa história particular é que um dia a arca da aliança sai com 100 mil soldados 100 mil cantando com suas espadas, com a arca para lutar por ela. E eles são totalmente destruídos. Aí no outro dia, quatro, cinco dias depois, a arca, sozinha, sem soldado nenhum, começa a dizimar os filisteus. Dizimar, Dagon cai, cabeça, braço, é, começa a morrer todo mundo. Você vê, é, não, não é previsível, você pensa. Levou a arca, por que não venceu? A arca com 100 mil, eles perderam. A arca sozinha, venceu. Eu tenho que tomar um minuto aqui para mostrar a você. Você está dizendo, que? Okay, como tudo isso funciona? Deixe-me aplicar a, a igreja, não é? E aplicar ao indivíduo, às igrejas, a, a indivíduos, é muito típico, não é? Como pastor, é, eu, vi, eu, eu, eu vi isso o tempo todo na minha vida. Então, é. Se eu encontrar alguém com dois, três ou quatro anos de idade na fé, né, se você encontrou Deus em uma situação particular, né, um pequeno grupo que você foi chamado para ir, ou em uma igreja particular, uma das coisas que você vai fazer. E eu sempre é, achei isso é, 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 repetitivo, né? Mas é peculiar e, e triste. Se você encontrar Cristo, é, em é, é, é uma outra igreja, e, e, e depois vai a outra, é, você começa a ligar é, Deus a determinadas coisas das quais Deus não está ligado. não é? A um certo tipo de música, a um determinado programa, a como o culto funciona, e ao tipo de pregação, em como é, é, era pregado e... Certamente Calvino, Lutero, Jonathan Edwards, eram pessoas diferentes. Não é? Então Spurgeon era um pregador é, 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 que, que se comunicava de maneira grandiosa, mas Jonathan Edwards não, a questão nunca, nunca foi essa. Em outras palavras, você encontrou Deus e Deus se uniu e encontrou você em um lugar particular, em um momento particular, é, com uma pregação particular num programa particular e agora você pensa que Deus está automaticamente ligado a essas coisas. E você acha que a única maneira que Deus trabalha é assim. E Deixe-me Avançar um pouco, uma das coisas que é, Spurgeon dizia me preocupa sobre o futuro da nossa igreja. Está falando da igreja dele, né? Spurgeon. É que eu nunca conheci uma igreja que passou por uma idade de ouro que não fique preso a ela. Há um monte de igrejas ao redor né, que tiveram uma idade de ouro, 20, 30 anos atrás, ele está dizendo. Que tinha um pastor particular e uma maneira particular de fazer as coisas. E eles ficaram presos. Né? e acha que Deus vai agir daquela forma, como se Deus fosse como a água que ferve a 100 graus, por isso que sempre é uma bobagem as pessoas falarem assim, ah, é, nós temos que pensar em como vamos fazer lá na frente, todos os sucessores expurjam, não conseguiu criar outro expurgam para ficar no lugar dele, porque Deus simplesmente é, teve o seu expurjam, Calvino foi substituído por Beza, um outro grande reformador, ele não tinha nada a ver com Calvino. Ele não tinha que ser. É, Paulo, Timóteo, o que Timóteo parecia com Paulo? E no que, apesar de ser preparado por Paulo, o que Timóteo teve na história é, de, de impacto? talvez Ou de, de formato De como fez as coisas De Paulo, nenhuma Não é? Porque quem preparou Paulo foi Deus que preparou Spurgeon foi Deus Quem preparou Jonathan Edwards foi Deus Não foi alguém, não foi nós Então eu, é, Nós sempre começamos a ligar A verdade de Deus A determinadas coisas Que não tem nenhuma relação é, Com Presença de Deus, realmente Deus não abençoou grandemente Espurjo pela maneira com que ele pregava. Outras pessoas podiam copiar como ele pregava e não ia acontecer nada. Não é? E é, algumas coisas vão ficando ligadas a nós. E nós achamos que realmente, se repetirmos determinadas coisas e fazermos as coisas de determinadas maneiras, Deus então é, fará isso: é levar a arca para. As batalhas, como eles fizeram. É, eles saíram com a arca e nada aconteceu. Por que Deus fez isso? Porque Deus não é um Deus manso. Foi o que C.S. Lewis queria ensinar. Ele é um Deus como a água que ferve a 100 graus. Essa, essa ideia de que a gente faz a coisa de uma forma. Então, olha, se a gente fizer grupos, então a comunhão vai ser verdadeira. As pessoas acreditam no que elas fazem. Não é verdade, não é? Não, Deus, o nome disso é magia, é no paganismo que você tem os seus encantos, que sempre é respondido da mesma forma, sempre as coisas acontecem da maneira com que eu estava. Então eu posso escolher qual é a magia que eu quero, qual é o Deus que eu quero, como eu quero que ele funcione. Repita na tua vida isso que eu fiz aqui na minha, e vai acontecer a mesma coisa na tua. Não vai, não é? Isso é paganismo, apesar de. Quase descrever, não só a sociedade, a igreja dos nossos dias. Porque Deus não é um Deus manso e porque, inevitavelmente, você acaba é, é, não adorando a Deus, mas o sinal, Deus realmente os expulsa de uma maneira maravilhosa, mas não era aquilo que estava sendo feito no tabernáculo, a forma que fez aquilo, era Deus. Você não deposita a sua confiança na presença de Deus. Mas é, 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 olha apenas para o que acontece, como é feito e como deve ser repetido. Não é a verdade, é paganismo. Então, me deixe de dar um passo adiante e dizer que isso também é verdade para nós individualmente. Ah, é, se você é, conhece a história das Crônicas de Nárnia, essa é uma das coisas que o CSBus quer incutir. Você vai descobrir na história de Nárnia, que um dos temas é que essas crianças elas nunca entram na, na terra, eu diria, encantada de Nárnia é, da mesma forma. não é? Onde, onde há um leão como figura de Cristo, eles nunca entram da mesma forma. É, Pedro, Pevens, Suzano, Edmundo, Lúcio, os, os irmãos. Não é? A única coisa... Em toda a obra de C.S. continua chegando para você é que você nunca pode voltar para Nárnia da mesma maneira. Nunca. O sobrinho é, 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 do mago é através de anéis. O leão, a é feiticeira, é o guarda-roupa. É? No Príncipe Caspian é a estação de trem. Na viagem do peregrino da Alvorada, por exemplo, é um quadro. Na é? é... casa do primo é, Eustáquio. Se você entrar através do guarda-roupa, novamente não vai funcionar. Você não pode voltar para Nárnia toda hora, vamos, vamos lá, vão voltar. Não, não funciona assim, não acontece assim. Uma das coisas que é, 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 ele quer ensinar isso, você não, não não é magia, você não manipula Deus. Você vai para Nárnia quando Deus, lá, soberano, te leva para a Nárnia. Vai ser de maneiras é, diferentes. Não é você ir impondo e ir manipulando, fazendo um rito. Para controlar Deus. E uma das coisas que é, me perturba, entre aspas, é, se é que a gente pode usar essa palavra, com Deus, ainda que é, é, eu ame isso profundamente, e louve a Deus por isso, é que sempre que eu fiquei espiritualmente seco, não é? se eu sentar e olhar para os meus livros de tempos de anos de meditação, quando eu realmente é, estava lendo um livro e meu coração ficou completamente aquecido. Se eu voltar para aquele mesmo livro, para aquela mesma parte do livro, isso não acontece. Não funciona assim. Agora, sempre que eu estiver precisando, eu vou voltar para aquele livro, aquele sermão que eu li, fiquei em lágrimas, eu vou ler aquele sermão e aquilo vai. Não, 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 sabe? E se eu me sinto frio no meu coração. É... Eu olho para a mesma passagem é, em que, em outro momento, é, um, um livro particular que eu li, um conjunto de sermões que eu li, e que é, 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 foi o um instrumento pelo qual Deus fez isso, é, não funciona. É como se eu estivesse tentando voltar para Nárnia pelo guarda-roupa sempre. Não, não, Deus não é uma entidade, entidade pagã em que eu tenho um portal que eu faço lá eh, os tijolos lá no beco diagonal e a porta se abre, não é assim que funciona não é, é eu quando faço isso, eu estou tentando voltar para a Nárnia sempre pelo guarda-roupa, nunca funciona e muitas pessoas ficam presas, essa é a maneira que eu tenho que fazer isso, essa é a maneira que tem que ser feita, Deus frustra isso Nossa vida devocional é, deve e é variada. Às vezes passo ler um verso e ficar uma hora meditando sobre ele. Outras vezes nós lemos capítulo inteiro. Às vezes eu leio sermões. Às vezes apenas a Bíblia. Algumas vezes um hino. Ah, faço todo tipo de coisas. Eu sei que quando Deus se liga a um verso da Bíblia é, de uma maneira que me desperte para algo é, e fica às vezes a semana inteira aquilo sendo aprofundado e eu não posso simplesmente dizer para todas as pessoas lerem o mesmo versículo para que elas aconteça a mesma coisa não é magia não é paganismo Deus segue em frente. Deus está dizendo para, para mim: Josemar, não é o guarda-roupa. Você está se ligando, não em mim, mas na, na, no guarda-roupa. Você não vai entrar em Narnia, entre aspas, pelo guarda-roupa toda vez. Eu sou uma pessoa, porque Ele não quer que você coloque a sua confiança no método e não nele. Não quer que você bote a confiança, aquelas crianças, no guarda-roupa. Não é? mais da sabedoria de Aslan, de quando eles tinham que ir para Narnia ou não. Você vê como isso é humilhante. Um dia, 100 mil soldados israelitas, e é, junto com a arca, a arca foi impotente, não deu a vitória a eles. No dia seguinte, sem soldado, a arca é completamente poderosa e vence tudo. O que significa é que, em nossa igreja, devemos fazer o nosso melhor, fazer direito, segundo a verdade é, de Deus. Devemos tentar ter um, um ministério focado na palavra. Agora, se Deus vai soltar Pedro e deixar Tiago morrer, isso é Deus que quer saber. Não há magia, nós não somos pagãos. Nós não buscamos você não busca o Deus do milho, o Deus do casamento, o Deus da adolescência, o Deus da juventude, o Deus do, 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 dos problemas sexuais, o Deus dos problemas. Isso é paganismo não é? o seu interesse é sempre é a verdade honra a Deus honra e se apesar de ser a verdade honrar a Deus ele deixar eu morrer então então você morre como Tiago e se você honrar a verdade ele abrir as portas da cadeia como Pedro então você sai não devemos tentar ter é, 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 achar é, é. nós devemos ser, sempre ter uma grande música mas devemos ter certeza de que as pessoas que tocam aqui são dotadas por Deus para tocar, porque eu não acredito que Deus chame pessoas para fazer aquilo que elas não são dotadas para fazer. Deus não chama alguém para cantar se Ele não deu voz. Ele não vai fazer isso comigo, não vai fazer isso com ninguém. Então Deus nos chama para cantar e nós vamos fazer a melhor coisa possível nós, Deus nos chamou para pregar e nós vamos nos apegar à verdade, e vamos pregar isso com toda a paixão. É, mas não existe estrutura que produza pessoas. Ah, se nós dividimos em grupos menores as pessoas vão ser mais espirituais. Mentira, mentira, não é verdade. Coisas assim funcionam aqui, funcionaram ali, é, de outra forma funcionou. O problema todo é que nós, como a, com a, eles acharam, se levar a arca a gente vence. Deus diz: não. Se fizer como Jonathan Edwards fez, vai acontecer isso. Não, não vai. Você deve fazer o que ele fez pregando a verdade. O resto, eu vou fazer como eu quiser. Eu sou Deus. Você não é um pagão. Você serve a mim, não por causa do que vai acontecer, por causa da verdade. Porque eu sou Deus verdadeiro. Grupos pequenos aumentam a comunhão, pelo contrário, quase sempre dá fofoca. A questão nunca é como. Nós sempre estamos nos apegando. Nós, eles acabaram achando que a arca era um objeto mágico. E nós achamos que há coisas mágicas com as quais nós lidamos. Isso é paganismo. Esse é o Deus do milho. Está com problema do milho? Esse é o Deus. Está com problema do casamento? É aquele Deus. O teu negócio é festa, juventude? É Baco. Deus é a verdade. Deus é o oposto. O paganismo, a pergunta do paganismo, ninguém diz que é pagão. Não é? A questão é que a pessoa nunca pergunta, é a verdade para o jovem, para o velho, para o casado, para o solteiro. As pessoas dizem: Isso é bom para o jovem, isso é funcional para o jovem. Isso é paganismo. É ele, e ele pode trabalhar sem qualquer uma dessas coisas. Deus falou com Moisés no arbusto. Pela chama que não consumia o arbusto, pela sarça, era uma teofania, Deus falou. Agora imagine-se Moisés, sempre que quisesse ouvir Deus, tem que procurar um arbusto. Enquanto eu não achar um arbusto pegando fogo, Deus não vai falar comigo. Você vê. É exatamente isso. Por isso que Deus nunca mais falou através de um arbusto. Porque você acaba esquecendo Deus e se apegando à maneira com que Ele fez. Mas Deus não é manipulável. E você não pode realmente achar que um arbusto tem qualquer poder. Temos que lembrar disso. O que significa lembrar disso? Seja cuidadoso. Devemos ser as pessoas é, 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 que faz. Aquilo que devemos fazer da melhor maneira possível. Não é? Devemos ser pessoas completamente capturadas, apaixonadas pela verdade. Não controlamos o que vai acontecer. Nós pregamos isso porque isso é a verdade. Nós louvamos a Deus, não é porque Ele vai consertar algo específico na minha vida. No meu casamento, no meu trabalho, não sei o que. Nós o buscamos porque Ele é Deus. Ele não é o Deus do milho, não é o Deus do casamento, Ele é Deus. Nós não buscamos ele quando temos problema com milho, com casamento. Nós buscamos ele porque nós amamos o que está sendo, o que ele revelou para nós, porque é a verdade, é a verdade. Todos os ídolos, ele corta a cabeça e todos os ídolos, ele corta o braço. Não tem poder nem sabedoria. Ele entra. Você, como eu, eu falei, você não vai para a Nárnia como você quer. E você não pode só porque entrou pelo guarda-roupa, achar que você pode entrar. Você vê que é o, o dono da casa lá que conversa com as crianças falou: "Vocês conseguem, vocês entraram pelo guarda-roupa", porque ele nunca mais conseguiu. Ele também tinha ido a Nárnia. E ele então, você vê, separou o poder conquistador da arca e depois colocou nela de novo, quando ela estava sozinha. Ele não é um deus manso. Por que ele falaram isso? Porque não é controlável. Você não amansa Deus. Ele é um leão. Você não amansa ele. Ele não é manso. Ele não é controlável por você ou por mim. Mas ele é bom. É o que diz. E ele é o rei. Ele é o rei. Isso realmente nos diz, de certa forma, e nosso tempo voa quando se fala sobre algo é, é, tão importante, não é? Deus e que há quase um catálogo total de certas coisas que sempre estão ligadas à presença de Deus. Sua presença nunca está ligada a nenhum objeto, mas a sua presença está sempre ligada a vários princípios. Não está ligada a nenhum método, mas está sempre ligado a certos princípios. Nós temos essa essa tendência precisa ser morta em nós e nós precisamos ficar atentos. É, é, a elas. Nós realmente acreditamos que a maneira com que a coisa vai ser feita, a organização, como nós organizamos, fica aparecendo. Olha, nos outros séculos, quando ninguém tinha tido essa ideia, então nada ia funcionar, porque ninguém teve a ideia de dividir assim, de o culto dessa forma, das coisas serem dessa forma, e nem nós temos que imitar como era exatamente o culto dos puritanos, porque Deus não está preso a essas coisas, Ele está preso à verdade. Uh, então ele nunca está a sua presença nunca está ligada a nenhum objeto. Você não pode servir o Deus da sarça. Temos sempre achar uma sarsa para Deus falar conosco. Ou então Deus só vai falar para nós se aparecer uma nuvem brilhante. Ele não está ligado a nenhum método, nenhum método. Ah, o método para, para, para as pessoas se converterem é esse. O método para as pessoas, É grupos assim, temos que ter uma reunião dessa forma. Isso tudo é mentira. Isso tudo é achar, se a gente levar a arca, Deus vai ter que nos dar a vitória. Se eu fizer um grupo assim, então todo mundo vai ser espiritual. Há certas coisas que são sempre verdadeiras quando é, uma pessoa entra na presença de Deus, e aqui estão elas, não podemos falar sobre todas. De certa forma, já vimos algumas delas, não é? e vamos olhar outras no futuro. A primeira é que a presença de Deus está sempre ligada a um compromisso total. Esses caras pensavam que eles podiam viver a vida como eles queriam viver. E, de repente, quando precisassem pegar a arca, a arca da aliança, e levar para ter uma vitória. É assim que a maioria das pessoas pensam. As pessoas não têm tempo para orar, não têm para meditar, elas não têm tempo para estar no culto, até elas ficarem doentes. Aí elas acham que podem pegar a arca do culto e Deus realmente vai estar. Ah, finalmente, né? Você não tinha tempo, mas agora você tem. Isso é levar a arca, isso é ofenifinéias. Achar que Deus realmente. Eu sou todo mundo desinteressado, só quando me é conveniente. O paganismo é, é, é a religião da conveniência, né? Quando me é conveniente, sim. Mas agora, como eu estou com problema, Deus vai ser conveniente para mim, eu vou procurá-lo. Ah, é, no coração da arca. Que a arca da aliança significa o que? Relação. É por isso que o casamento é uma, é uma aliança. É por isso que a membresia na igreja é uma aliança. O que, que a aliança quer dizer? Um compromisso total. Ou seja, pense nisso dessa maneira. No coração do relacionamento com Deus, estava a lei, lá dentro da arca. Por causa disso estava a lei. É? E eles disseram: olha, não. Eu quero ter, é, não quero ter que me entregar completamente a Deus. Não quero que a minha vida toda seja a respeito disso. Não quero os nifineas, não é? Eu não quero ter que me expor totalmente. Eu quero ser capaz de usar a arca quando eu precisar, quando for conveniente. Eu quero ser capaz de orar quando eu precisar, quando der. Eu não quero estar comprometido com a oração. Não, não, não. Eu quero cultuar com os irmãos quando for conveniente, para mim. Eu quero ser capaz de dar dinheiro e fazer isso é, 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 quando eu achar que é conveniente para Deus me fazer alguma coisa para mim. Eu quero ir a Deus quando eu precisar dEle. Eu não quero viver na presença dEle o tempo todo. Eu não quero estar totalmente consagrado a Ele, minha vida, meu coração, meus relacionamentos, meu dinheiro. Eu não quero. Agora, quando for conveniente, aí meu tempo vai dar, o dinheiro vai dar, as coisas vão dar. Eu não quero que o meu dinheiro sirva a Deus o tempo todo. Não é o meu tempo sirva a Deus o tempo todo. É, minha oração, minha meditação, Deus não se deixa ser usado. Você não pode pegar a arca da aliança quando lhe é conveniente, quando você está com um grande problema. Deus nunca vai deixar ser usado. Isso não é encantamento, isso não é magia. Achar que a arca teria um poder só porque levou ela é magia. Eu quero o poder e o favor de Deus sem um, um compromisso de aliança. É como querer sexo com alguém. Por que Deus colocou o sexo na aliança do casamento? Você vai ter que ter um compromisso com aquela pessoa financeiro. Vai ter que ter um compromisso de sentimento, de dividir a vida, não só o seu corpo. Não só o que você quer. A aliança tem que ser total. Não há nenhuma parte que você diz assim: olha, eu vou me casar com você, mas dinheiro você ganha o teu, paga as suas contas, eu pago o meu. Isso não é casamento, isso não é aliança. A aliança não vai, vai envolver sexo, mas não envolve a, a parte econômica é por isso que é um retrato da sua relação com Deus, não tem nada que você diga para Deus, isso aqui está fora, eu te sigo, mas o dinheiro está fora, o meu tempo é só quando for conveniente, te cultuar com a igreja é só quando der, isso é querer sair com alguém, para ter relações sexuais num dia, e quando quiser, ter de novo, sem compromisso, vamos ter uma relação, mas sem compromisso, não, é casamento, casamento é aliança, essa é a arca da aliança, Outras palavras, eu quero o seu poder, seu relacionamento completo. Ou você está dizendo, eu quero Deus como uma prostituta. Não quero casar. Eu quero intimidade com você quando for conveniente. Mas eu não quero intimidade econômica, de morar sob o mesmo teto, viver os problemas. Não quero. Esse, esse tipo de, de comunhão eu não quero. Então, sem aliança, sem envolver economicamente, sentimentalmente, não é, não é casamento, não é, não é aliança. Pertencer a uma igreja, ah, quando eu quiser eu ajudo, outros que paguem as coisas, eu, eu não não está em aliança. Isso é o oposto do que Deus. Está dizendo, você não pode estar em aliança comigo e pegar a arca quando você quiser, essa é a arca da aliança. Ou você todo está comprometido comigo, ou você não está. Não é uma magia. Não adianta viver uma vida fria para com Deus quando tudo estiver ruim, orar, orar, orar horas, orar, ficar espiritual, porque isso não é ser espiritual, isso é paganismo. Isso é magia. Deus não age sob encantamento. Isso é paganismo. Viva como quiser, mas se você der lá um bezerro e sacrificar uma coisa para dar ele vai fazer o milho crescer. Ele simplesmente não trabalha dessa maneira. Assim, a primeira coisa que vemos aqui é que a presença de Deus está sempre ligada a um compromisso absoluto. É a arca da aliança. Se você está em Cristo, é uma nova aliança. É a última aliança. Você está totalmente em Cristo de tal maneira que não tem essa parte, ó, oh, essa parte da minha vida, aquela, aquilo, é não mas viveu, mas Cristo vive em mim. Aliança é total. Ele não vai trabalhar no meio do caminho. Ele é um Deus de extremos. Ele não vai deixar você usá-lo, como eu disse, como alguém quer é uma namorada para sair de vez em quando em relações sexuais ou uma prostituta. Não vai ter um caso. Deus não tem um caso com você. Você não pode buscar Ele quando é conveniente. A presença contínua de Deus estava na arca da aliança a arca que falava sobre a aliança, o compromisso total, integral com Ele. Ele não vai, em vez de você ver, em, em vez de Deus estar ligado a, a formas, Ele está ligado a esse compromisso. Ele não vai deixar você de repente ficar religioso espiritual durante um ponto da sua vida, porque o seu chefe vai te mandar embora. Ou porque o médico diz que você tem uma doença. Ele não vai deixar você ir para a arca quando você estiver em apuros. Mas o resto do tempo, você pensa muito pouco nele. Mas olha, vou perder a guerra, pega a arca. Não, não. A presença de Deus nunca está ligada permanentemente a qualquer coisa. Mas permanentemente ligada, em primeiro lugar, ao princípio do compromisso absoluto. Ele nos dá um novo coração. Que é totalmente capturado por ele Está casado com alguém, como Deus definiu Está aliançado com essa pessoa Que economicamente, sentimentalmente Ser parte de uma igreja está envolvido na igreja é, Como membro da igreja, como sustentador da igreja Então a pessoa não está Como alguém que é, diz que é casado Tem um casamento aberto Não está casado ou como alguém que acha que realmente pode pegar a arca da aliança como os filhos de Eli e levar para a guerra só na hora que interessava. Depois, eles botavam a arca lá e viviam de uma maneira que desonrava a Deus. A segunda coisa é que precisa de Deus está ligado à destruição de ídolos. Quando você chegar perto de Deus, seus ídolos cairão, seus deuses cairão. Senão você não está diante de Deus. As coisas que você olha para obter sabedoria. Terão que descer a cabeça, não é? De Dagom foi. Nenhum ídolo tem cabeça. Nada mais vai me dirigir. Nenhuma das coisas é. é, é, é vão ser a fonte da minha confiança. Nem a fonte da, da maneira com que eu vejo a vida. A cabeça e o poder. E pode ser um ciclo. Se você tentar procurar a presença de Deus, Ele irá mostrar os seus ídolos. E, mas se você apenas. É, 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 tentar. É, é, você vai tentar fazer o impossível, que é deixar a arca e Dagon no mesmo ambiente de adoração. O ponto do paganismo é que qualquer coisa pode ser adorada, queridos. Paulo nos diz, então, em Romanos 1 e Galatas 4, que o paganismo é, é, é onde você tem adoração é, de qualquer coisa, qualquer coisa é um, se torna um ídolo literalmente, né? qualquer coisa boa pode ser transformada no, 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 no ídolo. O milho é uma coisa boa, o milho foi criado por Deus. Realmente as pessoas precisavam do milho para viver, mas o milho não podia, é, não era é, é, a fonte de poder deles. E a vida deles finalmente não dependia daquilo: milho, colheita, recreação, beleza física, proeza, atlética, entretenimento. Cada uma dessas coisas eles fizeram algo essencial que lhes daria identidade, força para viver, e tudo isso se tornou um ídolo. Paulo diz que o paganismo, no planeta, você tem isso literalmente acontecendo, mas esse é o impulso universal e penetrante em todo o coração humano em todas as culturas, cada ser humano tem um deus, seu próprio culto. O está cultuando o deus da adolescência, o deus da juventude, o deus do sexo, o deus do trabalho, o deus do romance, deuses. Como o milho que Dagon era, era deus. Todas essas coisas foram criadas por Deus. Cada um de nós está olhando para algo, algum Deus, como uma fonte de sabedoria. É, é isso que me, é, eu enxergo a vida como fonte de sabedoria a partir daquilo. Ou então como fonte de poder para viver. Ou seja, sabedoria e poder tirando de algo que não é Deus. Todo mundo tem uma linha de fundo. Cada pessoa tem algo. Essa é a minha linha de fundo. Se, se isso aqui acontecer, eu fico sem chão. Está vendo? a linha de fundo é onde o pé está afirmado. Você diz, bem... O coração é a fonte das emoções e dos sentimentos, ao contrário da cabeça, que é a fonte da mente, dos pensamentos. Mas está errado. Né? A Bíblia não usa a palavra coração dessa maneira, não usa o coração como nós usamos em português, como fonte dos sentimentos. Na Bíblia, o coração é o assento, é o alicerce de tudo que atua em nossas vidas. Então diz sobre tudo que deves guardar guarda o teu coração por dele procedem a ideia da vida. A, a, a tua mente vai ser cativa disso, o coração envolve mente, afeições, vontade envolve tudo. E o coração controla não apenas as emoções, mas os seus pensamentos e controla as suas é, ações. Por isso quando eles que eles adoravam e o coração estava longe é que o todo que controlava a vida deles não estava a serviço de Deus. Cultuando a Deus, o todo não estava cultuando a Deus, a vida deles, o trabalho deles, o dinheiro deles, o tempo deles, eles não estavam adorando, o coração deles estava longe de Deus. Por quê? Porque na Bíblia o coração é o assento, o alicerce de seus compromissos fundamentais. As coisas que você mais espera, acredita, você mais olha, vive: se eu tivesse isso, então eu seria feliz, eu teria significado, e é, isso é. é, é. Está em cada coração do homem antes que Deus faça algo nele. Qualquer que sejam essas coisas que você olha, determina tudo como você vive. E veja: para alguns de, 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 de vocês, a sua maior alegria não é a mesma alegria do outro, e sua maior tristeza não é a mesma tristeza do outro. Por quê? Porque essas, suas emoções estão fluindo a partir de compromissos fundamentais diferentes e ídolos diferentes. Eles são moldados por seus compromissos fundamentais e todas as suas decisões, como você organiza o tempo, seus pensamentos, sua imaginação, é apegado a isso. O coração é o lugar onde você decide o que gira a manivela da vida. Sabe aqueles carro que para que o motor pegar? Então, o que é mais emocionante, o que captura a sua imaginação, o que você mais ama, o que você acha mais bonito, o que você acha mais atraente? Pode ser para o agricultor o milho, pode ser para o adolescente a adolescência, a juventude, a velhice, o dinheiro, o seco, pode ser qualquer coisa. Essa é a minha linha de fundo. Mas para se aproximar de Deus, Deus terá que cortar a cabeça e as mãos de todas essas coisas. Elas nunca mais vão ter que dirigir nossa mente, nem ser nosso poder para viver. Essa é a razão que o William Cowper, é um dos grandes poetas ingleses, mas também cristão. Ele num, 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 num dos seus poesias, é um dos maiores poetas em geral, né, da, da literatura inglesa. e teve contato com é, é, figuras famosas que acabou com com a escravidão, como Wilberforce e John Newton, o pastor. Tão famoso, ele diz: O ídolo mais querido que eu conheci, por mais amado que esse ídolo seja, ajude-me a arrancá-lo do teu trono e adorar somente a ti. Ou seja, aquilo que você confia para te dar poder e aquilo que você confia para te dar sabedoria na presença de Deus é derrubado, porque são esses ídolos, coisas em que você confia para a sabedoria. Ou seja, você para tomar uma decisão na vida, você não tem Deus em meu lugar, você tem o dinheiro, o trabalho, é, a carreira. Então, é isso que está definindo. você, A sabedoria que faz você tomar decisões não é Deus. É, é assim que você define suas prioridades. É, uma pessoa faz um ídolo de qualquer coisa no mundo. E você vê que essas coisas é, são boas. Quando elas estiverem como estão aqui nessa história, tire a cabeça e o braço delas e elas podem continuar. Como o Dagon, diante da arca, ficou sem a cabeça e sem os braços. Pega o seu casamento e faça ele não ser a cabeça da sua vida, e nem seu poder. E então o casamento é uma bênção. Pega o seu dinheiro e faça ele não ser a sua fonte de sabedoria e direção e faça que esse dinheiro não tenha, não seja o seu braço forte, então o dinheiro poderá será uma bênção na sua vida. Pegue a sua juventude e faça com que ela não seja a cabeça que define como você vive, sua fonte de sabedoria, e pegue ela e não faça dela a sua força, então a juventude será uma bênção. e você permanece diante de Deus com aquilo que Ele deu é, de bom que se torna um ídolo, porque se tornou cabeça e força, sabedoria e força, para nós, e, o trabalho, se você tirar a cabeça e as mãos do trabalho, ele não é mais sua fonte de direção, e nem, é, o, seu, o seu senso de poder vender, então tudo bem, ele é uma bênção, Deus nos dá o trabalho, a colheita é uma coisa boa, o milho, todas essas coisas são boas, o problema é que você fez, dessas coisas, terem cabeça e braço, na sua vida, e a presença de Deus está ligada, por fim, ao propiciatório. Porque Deus guardou Sua presença com a arca de uma maneira que Ele não fez com o arbusto. De uma maneira que Ele não fez com o redemoinho. Deus nunca ficou aparecendo em arbustos. Deus nunca ficou aparecendo é, em redemoinhos como para Jó, nas suas teofanias. Mas Ele aparecia constantemente na arca. Por causa do quê? Porque estava entre os querubins. E você vê que na arca falta uma coisa. Eu quero terminar assim. Até passei do tempo que eu. Pensei em falar hoje, os querubins. Parecia que na arca faltava uma coisa, porque os querubins estavam com as asas uma virada para a do outro e no meio era para estar o Deus, mas não tinha nada, não, é? não tinha uma imagem. E o que acontecia? Aquilo era a tampa do propiciatório. O sumo sacerdote ia lá uma vez por ano e colocava o sangue da propiciação. E se você olhasse embaixo, estava as exigências da lei. Por isso que era morte se aproximar, se você entrasse na presença de Deus. A lei diz que o salário do pecado é a morte. E por que você acha que o Novo Testamento nos diz que é, não há imagem no Santo dos Santos? Porque, por que Deus proibiu, num, num dos seus mandamentos, a você não criar uma imagem, não é só física, na sua mente? Porque Ele mesmo daria a imagem a imagem que devia estar entre os querubins, que estava vazio. É, Hebreus diz que é é, é Cristo, né? o filho, é o resplendor da glória de Deus, a expressão exata do seu ser, sustentando todas as coisas pela palavra do seu poder. Depois de ter realizado a purificação dos pecados, ele se assentou à direita de Deus. Deus nunca deixou de ter uma imagem, porque Ele nos daria a imagem. A minha imagem é o meu filho. Vou revelar perfeitamente e ele será. Apropriação para que vocês vivam na minha presença, em quem temos a redenção, a saber, o perdão dos pecados. Ele é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação, pois nele foram criadas todas as coisas que não devem ter cabeça nem braços, são só as coisas boas que Deus criou para nós vivermos pela sua glória. Usando essas coisas, desfrutando essas coisas, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos, soberanias, poderes ou autoridades, todas as coisas foram criadas por ele e para ele. Ele é antes de todas as coisas, e nele tudo subsiste. Colossenses 1, 14, 17. Essa é a razão pela qual ele diz em Apocalipse que quando os novos céus e novas terras descerem, é... você vai ver que ele dá a dimensão de um cubo, não é? Que são as dimensões do Santo dos Santos e diz que não haverá nenhum templo lá, não haverá nenhum tabernáculo naquele lugar porque o Cordeiro estará lá. Jesus é o candelabro, Jesus é o pão da preposição, Jesus é o tabernáculo, Jesus é a arca, Jesus é a glória de Deus. É a imagem do Deus invisível, é a arca da aliança. Então, você vê hoje muito, não só a nossa cultura é pagã, mas muito do, do cristianismo é pagão. A pergunta não é, essa é a verdade, mas isso faz o que para mim? E uns estão buscando o Deus do casamento, o Deus do milho, né, como eles aqui, o Deus disso, o Deus daquilo, e não Deus. E Deus não está ligado a, a como nós. Fazemos a música aqui. Se lá na Índia estão fazendo de outra maneira, é maravilhoso, porque Deus não está ligado a isso. Não é, é, não, não é essa forma, isso não é um encantamento. Deus não está sob. Nós não somos magos, nós estamos manipulando magia. Nós abraçamos isso porque é a verdade. A única pergunta que você deve fazer, a única razão por que você deve ser jaroso é cada verdade de Deus. É a verdade de Deus. e Isso vai fazer você se relacionar com qualquer situação, quando você estiver morrendo ou não, curado ou não, com alguém que você ama sendo trazido de volta ou não. Nada muda o fato de que aquela é a verdade que capturou e eu estou em aliança com Deus eu não corro para pegar a arca quando as coisas estão difíceis, isso é paganismo eu não determino nem mesmo como, como lá na Nárnia, como eu entro Deus faz coisas através da, da sua verdade de maneiras diferentes na minha vida em momentos diferentes porque ele não é manipulado por mim ele é um Deus ele não é manso mas ele é bom e ele é o rei e é isso que Israel precisava aprender tendo inspirando a imagem definitiva perfeita Cristo que é a nossa propiciação vamos ficar de pé vamos orar Deus nós te agradecemos